Olá meninas, eu tô aqui para falar com vocês sobre traição. Aqui eu tenho para você algo que é muito valioso. Como você superar a traição? A dica número um é remover pensamentos. Por mais que às vezes, né, a gente tenha tido momentos que foram bons, a gente precisa remover isso para que a gente consiga entender as coisas, né? Muitas vezes, pelo sim ou pelo não, a gente precisa filtrar esses pensamentos, precisa evoluir esses pensamentos, tá? Então, a dor, por mais que ela pareça ser longa, pareça que não vai ter fim, ela vai. Então, você precisa primeiro limpar a sua mente, sabe? Tirar da cabeça momentos, até mesmo quando você descobriu a traição, você precisa limpar a sua mente. Tá?